E aí, tá tudo certo? Tá funcionando? Ele teve muitas visualizações e a gravadora quer que a gente faça um clipe pra ele e filme o dia a dia dele. Que porra é essa? Não filma, não. Relaxa aí, compadre. Sou o Tony. É você, jura? E aí? Ele é o Spielberg. E ali, Spielberg. Aí, te chamo de Spielberg. Que merda de lugar é esse que você me mandou, porra? Não pode cuidar da gangue e ser um rapper famoso ao mesmo tempo. Esse filho da puta matou meu filho! Tu tem 48 horas pra me dar o nome do fornecedor! Eu não tô te reconhecendo. O antigo Tony não era assim. Desde que saiu da prisão, eu não te reconheço mais. Hoje tem um tiroteio no bairro. O que mais vai acontecer? Isso nunca vai acabar? Eles nunca vão me deixar sair, se ligou? O que você vai fazer pelo Tony? Fazer ele famoso? Não tem famoso aqui não, filha da puta. Só bandido. Anda logo, meu irmão. Bora! Vaza, vaza, vaza! Vamos, vamos, vamos! Foi incrível o que a gente fez hoje, né? Foi demais. A gente tem muita sorte de ter um cara que dá acesso a tudo isso. Quer continuar fazendo clipes de merda? Ah, eu não quero morrer. O que tu tá fazendo? Filma a cabeça do seu amigo. Anda, filma!